Senhoras e senhores, para abertura oficial e presidir esta sessão solene, anunciamos o proponente, excelentíssimo senhor deputado Cabo Almi. Invocando a proteção de Deus, em nome da liberdade, da democracia, cumprimentando a mesa, as autoridades que presentam, as senhoras e os senhores, declaro aberta a sessão solene de minha proposição em homenagem ao Dia do Povo Paraguai, instituído pela Lei 2.275, 29 de maio de 2001, ocasião em que serão homenageados personalidades com diploma de honra ao mérito em reconhecimento à relevante contribuição no contexto cultural, político e econômico prestado aos filhos da nação amiga. O Paraguai e seus descendentes que tanto contribuíram para a formação do Estado de Mato Grosso do Sul e da nossa sociedade. Sejam bem-vindos à Assembleia Legislativa Casa de Leis e de Cidadania. Essa presidência solicita o cerimonial que prossiga com as formalidades programadas para a sucessão solene, as informações protocolares e registro de presença. De acordo com a programação, teremos neste momento a apresentação do coral do Consulado do Paraguai com as músicas Recuerdos de Ipacaraí e Despierta-me, Angelina, com arranjos do maestro Juninho Fonseca. Thank you.
Macaraí. Tu cantavas triste por el camino, y las melodías en guaraní. Con el embrujo de tus canciones, y parezas orçamentária e corregedor parlamentar desta Casa de Leis. Excelentíssimo senhor hermano ministro Anker Adriano Gil Lesbi, cônsul do Paraguai em Campo Grande. Senhora Estela Edesmilda Sanches Dávalos, vice-ministra da Mulher do Paraguai. Senhor Lourenço Torres Martínez, vice-cônsul honorário da Espanha. Coronel da PM, Alírio Vilaçante Romero, representando o Comando-Geral da Polícia Militar, Coronel Valdir Ribeiro Acosta. Excelentíssimo senhor Juan Carlos Centurion, primeiro secretário do Consulado Paraguai em Campo Grande. Senhores homenageados, senhores diretores, conselheiros, fundadores,
da Associação Colônia Paraguaia, no Estado do Mato Grosso do Sul. Senhor presidente dessa sessão solene, feliz é aqueles que veem a outra raça como irmãos. Lembro como fosse hoje o proponente dessa lei 2235, deputado Antônio Carlos Arroio, quando ele estudava na Universidade Federal, deputada Marilda, ele que chegou lá do Estado de São Paulo, ele encontrou vários irmãozinhos paraguaios na Universidade Federal, onde ele aprendeu a tomar tereré, comer chipa, comer bori-bori, locro, né? O cheiro, e ele ficou muito feliz. E quando ele chegou nessa casa de leis, ele quis fazer homenagem aos paraguaios. E ele escolheu uma data interessante, 14 e 15 de maio, que é dia da independência do Paraguai e também dia das mães. E ele, em 2001, instituiu essa lei e foi sancionado pelo governador na época, era José Orcílio e Moacir Col. José Orcílio está viajando, lembro como fosse hoje, e o Moacir Col sancionou a lei. E nós fizemos uma grande festa. E a partir dessa data, essa lei 2235, instituída pela essa Casa da Cidadania e aprovada por unanimidade por todos os deputados, ela não foi esquecida. Porque o deputado Cabalbinha, como companheiro e também um parceiro da Colônia Paraguai, ele abraçou, viu, Picareta? Abraçou essa lei e tem homenageado várias pessoas. Eu mesmo fui homenageado por essa Casa de Leis. Eu me sinto honrado. Primeira vez pelo deputado Cavalmir e a segunda vez pela deputada Mara Caseiro. Eu fico honrado e mostro a todo mundo o meu diploma de honra ao mérito lá no meu escritório. Escritório de 40 anos que eu tenho. Essa lei, ela vem aqui prestigiar os paraguaios descendentes, os simpatizantes, aquelas pessoas que ajudam o povo paraguaio, que não esquece da nossa raça, não esquece da nossa cultura, da nossa religião. Isso é muito importante. Ela faz essa abertura. Essa lei 2235, ela não é uma lei rígida, ela é uma lei flexível. Amarildo, você que é advogado, é flexível. Existe flexibilidade de trazer várias personalidades. Eu lembro muito bem, quando usei a tribuna, eu homenageei o saudoso Jorge Zaran. Jorge Zaran ajudou a Colônia Paraguaia, como Chico Pedra e outros e outras autoridades que foram homenageadas aqui por essa Casa de Leis, através dessa lei. Isso é muito importante. Eu vejo ali no plenário o advogado que fez a matéria hoje do Correio do Estado, opinião própria dele. Fico até emocionado, ministro Ângelo, do nosso colega. Gostaria que se levantasse. O doutor Gilson Cavalcante Risse fez uma homenagem ao povo paraguaio. Ele foi homenageado aqui através dessa lei. Ele fez uma homenagem hoje no Correio do Estado, senhores deputados, onde, Ataíde, onde ele teceu um comentário, opinião dele própria, do desenvolvimento que o Paraguai está hoje se transformando numa grande nação, onde ela deveria estar. E hoje ele está voltando a ser um grande país, onde a indústria, onde a navegação, a bioceânica vai abrir agora, com a ajuda de vocês, deputados aqui do Mato Grosso do Sul, o Congresso Nacional, o governo brasileiro, Paraguai, Argentina, Chile, Bolívia, todos congregados para sair no Pacífico. Isso é muito importante. O Paraguai está crescendo demais. E ele fez uma honra, também nessa opinião dele hoje no Correio do Estado, ao ministro Ângelo. Ao ministro Ângelo, que fez um trabalho excelente no Mato Grosso do Sul. Não deixou padecer os irmãozinhos paraguaios. Não só os pobres, todas
todas as famílias que procuraram o ministro, ele ajudou. Eu lembro muito bem, né, de uma estudante que está fazendo curso no exterior, minha filha, ele ajudou. Ajudou o meu escritório, departamento de Alto Paraná. Não vou esquecer. Eu fui lá e pedi ajuda. O honesto pede ajuda, viu, Picareta? A gente não vai pedir coisas ilícitas. Fui pedir coisa lícita, ele ajudou como profissional. Ajudou a colônia do Paraguai, ajudou com vestido, a Opoí, Nhanduti, a roupa Paraguai. Ele, o ministro lá de Brasília, e mais o cônsul, trouxe situação de Assunção para nossas dançarinas. Então, eu agradeço ao colega, ao escritor, ex-militar, ex-funcionário do Correio, Gilson Risse, Cavalcante Risse. Muito obrigado. Gostaria, para finalizar, de dizer à mesa, tão bem composta hoje, que nós temos só a agradecer, viu, Cavalcante, a você, pela nossa parceria, pela homenagem que você está prestando aos nossos irmãos aqui, que vão ser homenageados. Agradecer ao presidente dessa casa, Júnior Motti, através do seu secretariado. E dizer que o momento que nós vivemos é um momento muito importante. Um momento que a Associação Colônia Paraguaia, que completou 45 anos esse ano, está vivendo um momento muito importante. Gostaria de fazer até uma, pedir licença ao presidente da sessão e agradecer a Taíde, ao governador Reinaldo Azambuja. O nosso projeto de lei, aliás, projeto arquitetônico, que vai transformar em lei nessa casa também, ela foi aprovada ontem, dia 8, na Prefeitura Municipal. Um projeto arquitetônico que vai transformar a nossa sede numa sede turística e cultural, com praça de alimentação, praça dos artistas, praça do tereré, monumento da harpa, do violão, do maracá e também da sanfona, que é muito conhecida, com a bandeira paraguaia e a brasileira entrelaçada. Salão de multiuso para o idioma guarani e espanhol, gratuito. Curso de violão e curso de harpa paraguaia. Salão de multiuso para danças. Danças, que o Ataíde até pediu para a gente apresentar um projeto de lei na Fundação de Cultura e na Secretaria de Cultura, para transformar a polca e a guarânia, né, num patrimônio cultural de Mato Grosso do Sul, como a chipa é, a sopa, né, e o chamamé também. Mas nós vamos apresentar ainda esse ano. Gostaria de pedir ao nosso secretário, a Taíde, que transmita ao governador nosso agradecimento, porque não é fácil hoje uma associação que o deputado Cabamim tanto ajuda receber um abraço, um recurso tão valioso. Eu não falo em finanças, viu, Taíde? Um recurso que vai transformar a nossa sede na verdadeira cultura, viu, na Vila Sante. Para a gente se sentir feliz, entrar naquela casa e dançar, comer comida gostosa, abraçar nossos paraguaios. Eu que tenho uma esposa que é japaguaia, que gosta de dançar. Isso é muito importante, né, Cavalcante? Pedir a Deus, a Virgem Santa de Cacupé, nossos agradecimentos, que abençoe a vocês, aos homenageados. Agradecer à Assembleia Legislativa, ao nosso governador, ao nosso cônsul paraguaio, dizer ao cônsul em Guarani, muchas gracias, apurretar com a ave, de apur, oreve, retambae, retai de apur. Eu falei em Guarani que ele fez muitas coisas para nós em Campo Grande. O cônsul, ele merece, ele já foi homenageado por essa casa de leis, ele merece uma salva de palmas de todos, porque ele fez um grande trabalho em Campo Grande.
Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Que Deus abençoe. Agradecemos o doutor Albino, presidente da Associação Colônia Paraguaia, pelas valorosas palavras proferidas no seu discurso de hoje. Aproveito a oportunidade agora e convido o ministro Ângelo Adriano e o Lesley, cônsul do Paraguai em Campo Grande, para também proferir a sua fala nessa sessão solene que homenageia o povo paraguaio. Buenas noches. Boa noite. Boa noite, e vai ser para onde puxar, é por lá fora. Eu vou falar já. Já dizia, mala homenagem. Eu. Em primeiro lugar, quero señalar al excelentíssimo senhor deputado Cavalín, presidente de la comisión, que, como falou, doutor Albino Romero, presidente de la Colonia Paraguay, un parceiro muy importante para la comunidad paraguaya. Al excelentísimo señor Ateiné, que conocía en otro lugar, representando al señor excelentísimo gobernador Reinaldo Sanpis. Al excelentísimo señor diputado Amarillo Cruz. Al excelentísimo señor diputado Mauricio Picarelli, que tengo hoy el gusto de ver personalmente, pero por televisión siempre a la ley. Ay, esa sí es muy complicado. La señora Estela Remilda Sánchez Dávalo, viceministra de la Mujer del Paraguay. Hoy recibí una capetea, recibí una Cereza de Juego. Al estimado abogado Albino Romero, presidente de la colonia paraguaya. El primer día que yo estuve acá en el año 2013, siendo el uso de la palabra la, y estaba estrenando el consulado a gestiones, y desde ese momento tuvimos una muy buena relación personal y también con el presidente de aquel tiempo, el abogado Silvio Cantero, compañero de trabajo Juan Carlos Centurión, primer secretario del consulado, que está recién llegado. Hoy entrenáramos técnica para ver a la mujer y todo muy bien. Al señor Lorenzo Torres Martínez, vicecónsul honorario de España, a quien hace mucho tiempo conozco y estuve en la pose de cargo de él. Al coronel Alirio Villasanti, descendente de Paraguay. Con eso ya falo todo ya. Bueno, yo quiero hablar de que desde el momento que yo llegué acá y de la boa parcería, no solo de la colonia paraguaya, sino de todas las autoridades que permitieron hacer un trabajo muy fácil. Un trabajo tranquilo, donde nos íbamos, no tiene un problema. Y voy a lembrar que en aquel tiempo, aquel mayo del 2013, falé para mis patricios que es importante que tantos paraguayos descendentes pongan la fuerza suficiente, trabajo, para el engrandecimiento del Brasil, no solo del Brasil, sino también en Mato Grosso, principalmente, Campo Grande y otra ciudad. Tuve la suerte de recorrer las colonias paraguayas de Aquiraguana, Nueva Andradiña, Dorados. Y en todas esas ciudades vi el trabajo
coordinado com as autoridades. Por tanto, eu quero agradecer a las autoridades del estado de Mato Grosso do Sul. E en este tempo vocês podem dar-se conta que as relações com Paraguai, o Estado Paraguai, estão cada vez mais fortalecidas. Nós agora temos um ponte que se vai construir entre Puerto Murtinho e Carmelo Peralta. E hoje me enterei também que Paraguai ofereceu fazer um ponte entre Puerto Murtinho e San Lázaro, Paraguai, sobre o rio Apo. De maneira que vamos estar mais unidos, não somente por Ponta Porã ou Bela Vista, sino também por Puerto Murtinho. Isso fala de que cada dia estamos mais unidos, mais fortalecidos. Paraguai agora está passando por uma etapa econômica muito importante, mas como sempre falo às autoridades brasileiras, nós precisamos que o Brasil também se esforce, porque não somos 7 milhões de habitantes, o Brasil são 200 milhões de habitantes. Então esse trabalho em conjunto pode fazer que Paraguai vaya mais adelante e Brasil também. Porque quando os vecinos estamos bem, não temos problema. Podemos fortalecernos. Terminou aquela época em que um país ou outro país estavam fazendo coisas separadas. Estava falando com o coronel, os delitos não têm fronteira. As enfermidades não têm fronteira. Então, um conjunto, um trabalho coordenado, é o que pode fazer. Agradeço as palavras do presidente da colônia paraguaia, mas esse é meu trabalho, para isso vim, para trabalhar. E o consulado está aberto para todos, para paraguaios, descendentes, para brasileiros. Tivemos a suerte de receber a muita gente que está falando, perguntando sobre o Paraguai. O pessoal do consulado está fortalecido. Estamos agora 3 cónsules, compañero Centurión, a compañera Mirta Jiménez, conselheira, o compañero Fernando Florentín, primer administrativo, de manera que estamos al servicio de todos ustedes. Ahora quiero destacar algunas cosas que hemos logrado en este tiempo, acá. Una es la apertura del curso de guaraní, que seguimos la tradición de la colonia paraguaya. Muy importante. Porque, como siempre falei desde o primeiro momento, que está o secretário de Cultura, tenho um sonho muito além das coisas. Eu me sentiria muito fortalecido que o idioma guaraní seja o segundo idioma de Mato Grosso do Sul, senhor secretário. E isso não falo por falar, sino vocês sabem que muitos, a tribo guaraní, estão em todo Mato Grosso do Sul. Ah, por exemplo, a cidade de Corrientes, na República Argentina, tem um segundo idioma que é o guaraní. Ah, Santa Cruz de la Sierra também. E acá, Tacurú, la ciudad surmatogrosense, tiene un segundo idioma que es el guaraní. De manera que no es muy difícil, señor secretario, señores diputados,
que vejam essa possibilidade, porque é cultura. É assim que o curso de Guarani do Consulado Paraguaio ha dado, han passado por as aulas, mais de 200 pessoas. Claro que muitas vezes vão saindo, mas está o curso. Mas também o consulado ha oferecido a la cultura sul-mato-grossense. O grupo coral que vocês escutaram agora, que tem um ano e que ha sido fortalecido, e posso falar que em esse coro há um ou dois brasileiros, paraguaios, todos são brasileiros. Algunos nunca falaron guaraní, nunca escucharon guaraní y están cantando en guaraní. Y tuvimos la suerte también, señor secretario, señoras autoridades, que fue traducido el himno de Mato Grosso del Sur al guaraní y están cantando. Ahí la profesora Idalina Maciel, los integrantes del foro, el curso de guaraní. Esas son las actividades, como hablamos, para una mayor integración. Acho que vamos a lograr con el tiempo. Y espero ser convidado cuando el idioma guaraní sea declarado como segundo idioma de Mato Grosso Sur. Y quiero señalarle a ustedes que yo estoy terminando mi misión. Como es normal, aquellas personas que tienen un escalafón, un rango, saben que somos temporales. Mas tengo la certeza que los compañeros que van a ficar van a continuar con la labor de unir no solamente a paraguayos y descendientes, sino principalmente a brasileños. Y bueno. Agradecido, diputado Cavalini. Que eu quise saber quando vim a primeira vez, por que a palavra de cabo? Sim, cabo. Nome, uma coisa assim. Mas logo foi explicado que era, como se usa muito acá, ele é um grau. E bom, diputado Cavalini. Obrigado, boa noite. Agradecemos o cônsul Ângelo pelas palavras e nesse momento solicito ao deputado Luiz Carena, que assuma a presidência da sessão solene, para que eu possa fazer uso da palavra, fazer o meu pronunciamento da tribuna dessa casa saudável aos homenageados. Assumo a presidência parabenizando o povo paraguaio pelos dias 14 e 15 de maio de 1811, datas que os heróis da nação proclamaram a liberdade e soberania do glorioso povo paraguaio. Essa presidência concede a palavra ao deputado Cavalini para o seu pronunciamento e saudar os homenageados. Aceitou nos ajudar nesse desafio dessa noite de presidir essa sessão solene que homenageia o povo paraguaio. Quero cumprimentar o deputado, segundo secretário dessa casa, deputado Marildo Cruz, deputado PT, meu parceiro da nossa bancada, ladeado conosco, que tem feito os grandes debates nessa casa em defesa da população mato-grossense. Quero cumprimentar aqui o cônsul Ângelo, que
nos antecipou na sua fala, findou entendendo o sentido da palavra cabo, né, Consul? Perguntou para o coronel Vilaça, o coronel explicou o que significa o cabo. Obrigado. Quero cumprimentar o meu amigo, foi vereador comigo na Câmara Municipal de Campo Grande, grande figura, hoje secretário de governo, o nosso amigo Ataíde de Neres Freitas. É isso, Ataíde? Ataíde Neres Freitas, Neres Freitas Júnior. Secretário de Cultura do governo Reinaldo. Quero também aqui cumprimentar o meu amigo parceiro de grandes lutas na Colônia Paraguai, o doutor Albino Romero, presidente da Associação Colônia Paraguaia. Cumprimentar aqui o advogado, o senhor Lourdes Torres Martinez, vice-consul honorário da Espanha. Obrigado pela presença. Cumprimentar o senhor Juan Carlos Centurion, primeiro secretário do Consulado Paraguai, Campo Grande. Obrigado pela presença do senhor. Deixei por último aqui o meu amigo, presidente da Associação dos Oficiais, grande amigo nosso também, parceiro do Fardo, o coronel Alírio Vila Santos Romero. Obrigado, coronel. A presença do senhor representando esse ato, comando geral da Polícia Militar. E dessa mesa não ficar um quartel, já que nós falamos tanto aqui de cabo e... Cumprimentar a senhora Estela Erismilda Sanches Dávalos, vice-ministra da Mulher no Paraguai. Muito obrigado pela presença. Ainda bem que a senhora veio para contribuir para mudar, né? O pedido da mesa. Quero aqui cumprimentar um plenário especial, obrigado pela presença, cumprimentar os nossos homenageados, homenageadas, cumprimentar o nosso plenário normal, a presença aqui da família Irmãos Paraguaio, os amigos, as amigas, que vieram nessa noite para que juntos nós pudéssemos realizar aqui essa solenidade, essa sessão solene, em que se comemora o Dia do Povo Paraguai. Eu quero dizer para vocês da grata satisfação, da alegria, né? O prazer que é, na condição de deputado dessa Casa de Leis, assumir tamanha responsabilidade de dirigir essa sessão, de conduzir aqui a palavra, de forma a homenagear os nossos irmãos paraguaios. Passa um filme na minha cabeça, quando eu começo a pensar o tamanho da luta do povo paraguaio para se tornar livres e independentes. Na vida do povo paraguaio não foram só flores, né, consoantes. Os senhores enfrentaram muitas batalhas. Primeira guerra, se não me foge a memória, com a Argentina, né? Depois a Tríplice Aliança, depois com a Bolívia. Então, assim, a luta do povo paraguaio foi muito grande. É muito grande. E aí, vizinho nosso, né, Brasil e Paraguai, faz fronteira aqui apenas com os mares. Né? Nós estamos aqui 2, 3 horas na nossa capital, estamos lá do outro lado da casa dos nossos irmãos paraguaios. Tivemos aí o apoio, né? A ajuda desses nossos irmãos. Porque ao virem aqui para o Mato Grosso do Sul, a vir para o Brasil, doaram, né, o seu trabalho, o seu suor, a sua cultura, a sua culinária, né, a ajudar a desenvolver o Mato Grosso do Sul economicamente. Quantos empresários nós temos hoje, irmãos paraguaios, que ajudam o Mato Grosso do Sul economicamente? São vários, vários, né? Que para cá vieram, construíram família, né? Com o povo sul-mato-grossense, com a família sul-mato-grossense. Então, assim, fazer uma homenagem, doutor Albino, para os irmãos paraguaios,
é mais do que uma obrigação nossa, mais do que uma obrigação pelas parcerias que se estabeleceram com nossos irmãos paraguaios. Então, nessa noite, eu venho aqui para contribuir com a minha obrigação na condição de deputado do Mato Grosso do Sul, deputado Amarildo, a realizar essa sessão. Para mim é um privilégio fazer isso, né? Eu entro para a história como deputado que assumiu do deputado Arroio a lei e que dei sequência. Como que poderíamos deixar dar sequência num projeto desse que é homenagear o nosso vizinho, nossos irmãos, os nossos parceiros, os nossos camaradas, irmãos paraguaios? Como poderíamos? E eu tenho uma afinidade ainda maior. Eu sou vizinho, doutor Albino, da Associação Colônia Paraguaia, que era Casa Paraguaia. Eu sou vizinho. A Colônia Paraguaia é uma extensão da minha casa. Eu hoje praticamente conheço toda a diretoria da Associação Colônia Paraguaia. Hoje eu conheço os diretores da sua maioria da Associação Colônia Paraguaia. Eu nem consigo fazer mais uma diferença, doutor Silvio Canteiro, da minha família e da família paraguaia, porque eu chego lá, eu sou tão bem tratado por vocês, que eu chego aqui hoje e me esforço cada vez mais para poder corresponder à altura do carinho que vocês têm pela minha pessoa. Então, assim, para não ficar muito demorado isso daqui, eu quero pedir para que Nossa Senhora do Cacupê possa cada vez mais abrilhantar o lar de vocês, zelar da família paraguaia, que os milagres de Nossa Senhora Cacupê possam chegar a cada lar da família paraguaia aqui no Mato Grosso do Sul e no nosso país vizinho, para que vocês tenham paz, para que vocês tenham saúde, para que vocês tenham esse povo alegre, feliz, ordeiro, parceiro, vivendo aqui no Mato Grosso do Sul. E que nós jamais possamos ter momentos difíceis com o doutor Albino, que os paraguaios tiveram no passado. Assim, eu acho que nós temos uma dívida, inclusive, com o povo paraguaio, com a família paraguaia, por conta da dificuldade, doutor Albino, que no momento muito longe causamos à família paraguaia. Quero aqui pedir desculpa, inclusive, e num brado aqui gritar bem alto: viva o povo paraguaio! Nossa Senhora Aparecida do Cacupê proteja o povo paraguaio e que vocês possam comemorar muito esse dia, como o dia da independência do povo paraguaio, em que vocês possam ter esse momento de festa, de lazer, de alegria no seio da família dos senhores. Deus abençoe a todos. Boa noite. Parabéns. Obrigado. A presidência solicita ao cerimonial que proceda a chamada dos homenageados com o diploma de honra ao mérito comemorativo ao Dia do Povo Paraguaio. O diploma de honra ao mérito. Convidamos o homenageado Aurélio Tomás dos Santos. Ele é pedagogo, pós-graduado em psicopedagogia, atuou como técnico de enfermagem na Santa Casa de Campo Grande, foi instrutor do curso de telefonistas e recepcionistas, destaque carnavalesco no Grêmio Recreativo, Escola de Samba, os Catedráticos do Samba, que em 2017 homenageou a grande colônia paraguaia de Campo Grande. Convidamos para receber o diploma de honra ao mérito comemorativo ao Dia do Povo Paraguaio o homenageado Dário Alves Correia, subtenente do Exército Brasileiro e pertence ao grupo de terço da colônia paraguaia. Registramos a presença do vereador de Anastácio, professor Aldo José dos Santos. Registramos a presença de Irving Ferreira, capelão conselheiro da colônia paraguaia. Convidamos para receber esta justa homenagem Diógenes Vega Cáceres, engenheiro eletrônico,
mestre em engenharia elétrica pela Faculdade Mackenzie, especializado em economia pela FGV São Paulo, e cursou teologia modular. Diógenes e a senhora Italina Ramírez Vega estão aqui representando a Arquidiocese de Campo Grande. Convidamos para receber homenagem por indicação do deputado Cabalmi, Elza Antônio Romeiro. Ela é natural de Ponta Porã, funcionária pública estadual aposentada. Reside no conjunto Rui Barbosa, nesta capital. Registramos a presença do advogado Silvio Canteiro, vice-presidente da Colônia Paraguaia de Campo Grande. Convidamos para receber homenagem Fernando Florentin Morel. O homenageado Fernando Morel é licenciado em Comércio Internacional e Administração de Empresas, encarregado do setor comercial do Consulado Paraguaio. Está em sua primeira missão na carreira consular. O homenageado é o Grupo Coral Guarani, que está representada, esse coral está representado pela integrante, a Marilei Ferreira Lopes de Araújo. O coral foi constituído em 28 de junho de 2016 com a primeira reunião no consulado. Os integrantes são formados por alunos do curso de língua Guarani e outros interessados. O Coral Guarani recebe apoio do consulado do Paraguai e ensaios são realizados em sua sede nesta capital. Convidamos para receber esta justa homenagem o diploma de honra ao mérito comemorativo ao Dia do Povo Paraguaio, Juliana Calonga. Juliana, ela é natural da cidade de Arroio e Esterno, no Paraguai. Professora de música. Palmas para a dona Juliana. Ela tem 85 anos, ela é aposentada, do lar, católica fervorosa, e difunde a cultura e culinária da Chipa, Guaçu. Juliana Calonga, recebendo aí o diploma de honra ao mérito por comemorativo ao Dia do Povo Paraguai. Convidamos para receber a homenagem Juscelino Guida Burton, radialista, produtor e operador de áudio. Desde 2014 ele trabalha na rádio e TV educativa. Registramos a presença da irmã Rosane Costa Rosa, coordenadora pastoral dos imigrantes da Arquidiocese de Campo Grande. Palmas aí para Juscelino Guida Burton. Convidamos a homenageada Márcia Loliquete Velasquez. A homenageada, ela tem licenciatura plena em Filosofia pela Universidade Católica Dom Bosco e bacharel em Direito pela UNAES. Foi assistente administrativa na Prefeitura de Campo Grande. Márcia Loliquete Velasquez, recebendo o diploma de mérito comemorativo ao Dia do Povo Paraguaio. Convidamos a homenageada Mirta Elizabeth Jimenez Espinosa. Ela é licenciada em Relações Públicas, ocupa cargo de diretora na Chancelaria Paraguaia, com experiência em serviço consular no consulado de Iquique, no Chile. Convidamos
Convidamos para receber esta justa homenagem na atividade Mercedes Gonçalves. A homenageada é natural de Dourados, filha de pais paraguaios, atualmente preside o Clube de Mães do Mário Covas e é assessora parlamentar. Convidamos o homenageado Nery Ramon Isfran. Ele é natural de Ponta Porã e filho de pais paraguaios. Iniciou aos 9 anos de idade como aprendiz de alfaiate e exerce a profissão com muito orgulho até os dias atuais. Amante das tradições culturais e costumes de seu povo, sempre incentivou seus filhos e netos em seguir a tradição, principalmente o gosto pelo tereré, pelas comidas típicas como o lotro, puchero, boriborí, sopa paraguaia, chipaguaçu e caburé. Convidamos o homenageado Odorico Brás Cacho. Senhor Odorico, em 1968, ingressou na vida pública na Companhia de Estrada de Rodagem de Jardim. Ele foi assessor no governo Zeca do PT e do ex-ministro Paulo Bernardes. Convidamos para receber esta justa homenagem Paulo Estevão da Cruz e Souza. O homenageado Paulo Estevão da Cruz e Souza, ele é advogado, professor universitário e produtor rural. É consultor independente do Banco Interamericano de Desenvolvimento e da Corporação Interamericana de Investimentos. É filiado à Associação Interamericana de Advogados. Foi fundador e diretor da Associação Brasileira de Agências de Viagens, Seção UNIES, da Comissão de Turismo Integrado do Centro-Oeste. De 2001 a 2002 foi presidente do Rotary Club de Campo Grande. Foi deputado estadual da 5ª legislatura. Atualmente é vice-presidente da Cooperativa Habitacional dos Operadores de Direito. Convidamos para receber a homenagem Tatiana Lopes Burgarten. Tatiana Lopes Valgarten, ela é corretora de imóveis. Atualmente é diretora de assistência social da Associação Colônia Paraguaia, se dedicando na organização dos eventos da entidade, com o objetivo de angariar recursos para a manutenção dos trabalhos sociais. Segue o exemplo do seu saudoso pai, Raul Valgarten Cabreira, que em 1973 ajudou a fundar a Casa Paraguaia, hoje a Associação Colônia Paraguaia. Convidamos a homenageada Vera Lúcia Araújo Correia. A homenageada é professora e secretária do grupo do Terço da Colônia Paraguai. As entregas aos homenageados e agora por indicação do nosso segundo secretário, deputado Amaildo Cruz. Deputado Amaildo Cruz, hoje homenageia pelo Dia Estadual do Povo Paraguaio, Anselmo Paul Barreiro Lesme. Ele é formado em economia pela Unimar, é fiscal tributário estadual aposentado, foi chefe da agência fazendária, há 28 anos é delegado sindical do Sindifiscal. Indicação do deputado Herculano Borges.
Nesta sessão solene está sendo representado pelo seu assessor parlamentar, Walter Almeida Santos. Homenageado com a indicação do deputado Herculano Borges, é Xisto Dávalos. Senhor Xisto Dávalos, ele serviu o exército paraguaio pouco antes da guerra civil de 1946. Em 1950 veio trabalhar na zona rural de Campo Grande. Trabalhou também na construção civil como barbeiro e como segurança no campus da, do antigo CESUB, hoje Unigel do Ceará. Atualmente aposentado, conta, está com 93 anos de idade e ainda trabalha como barbeiro em sua residência. Deputado Barbosinha, nesta sessão solene está representado pela sua chefe de gabinete, Malu Fernandes. Convidamos para receber homenagem com a indicação do deputado Barbosinha, Mário Fonseca Júnior, maestro, violinista e violonista. Ele é natural de Ponta Porã. Ele é formado em música pela Universidade Metropolitana de Santos, São Paulo, onde também fez mestrado com ênfase em técnica vocal. Ele é coordenador do curso de música da Escola de Governo e hoje exerce a função de maestro do coral Guarani no Consulado Paraguaio desta capital. Do deputado Barbosinha, convidamos para receber homenagem Idalina Maciel Leão. Idalina é natural de Pedro Ramos Cavaleiro, Paraguai, professora licenciada na Igreja Consulado pela República do Paraguai, pós-graduação em Termo Estética. É professora de Guarani na Instituição de Ensino, Ateneu de Língua e Cultura. A autoria é Idalina Maciel Leão. Indicada pelo deputado Barbosinha. Convidamos Malu, que está aqui representando o deputado Barbosinha, para fazer a entrega ao homenageado Reinaldo Azambuja, nosso governador, que está representado pelo secretário de Estado, Ataíde Neri de Freitas Júnior. Reinaldo Azambuja, ele é agrocomunista, foi prefeito de Maracaju. Neste período foi presidente da Somaçu, em 2006 elegeu-se deputado estadual, em 2010 deputado federal. Atualmente é o nosso governo aqui do estado de Mato Grosso do Sul. Reinaldo Azambuja, homenageado por indicação do deputado Barbosinho. Por indicação da deputada Mara Caseiro. Está representada pela assessora parlamentar Cleonice Salete Teodoro da Rosa. Convidamos o homenageado Kleber Augusto Segovia. Homenageado da deputada Mara Caseiro. Kleber Augusto Segovia, natural de Ponta Porã, funcionário público estadual e reside no recanto dos Rouxinóis, nesta capital. Por indicação da deputada Mara Caseiro, convidamos a homenageada Estela Eresmilda Sanches Dávalos. Ela é vice-ministra da Mulher do Ministério da Mulher do Paraguai, onde responde pela área da violência contra a parte de diversos fóruns mundiais. Ela é coordenadora de trabalhos entre Paraguai e Brasil sobre o trato de pessoas entre Pedro Ramos Cavaleiro e Ponta Porã. Solicito ao deputado Cabovi que reassuma a presidência dessa sessão solene para que eu possa fazer entrega das honrarias aos meus indicados. Esta sessão solene está sendo transmitida ao vivo pela TV Assembleia de Mato Grosso do Sul, TV a cabo da NET, Campo Grande Dourados. Estamos ao vivo no canal 9.
Estamos também no YouTube e pelo portal aer.ms.gov.br, por indicação do nosso corregedor legislativo, deputado Maurício Picareta. Convidamos para receber a homenagem Bruno Vera Figueiredo. Homenageado Bruno Vera Figueiredo, ele é natural de Cotoporã, com descendência paraguaia, trabalha na Real Foods Alimentos como açougueiro. Deputado Maurício Picarelli, para a entrega do homenageado, por indicação do deputado Paulo Correia, que é o secretário de Estado de Cultura, Ataíde Neves de Freitas Júnior. Advogado e presidente do diretor estadual do Partido Popular Socialista, exerceu por 4º mandato vereador de Campo Grande, atualmente secretário de Estado de Cultura, Turismo e Empreendedorismo e Inovação do Estado de Mato Grosso do Sul. E também foi presidente da Fundação Municipal de Campo Grande. Por indicação do deputado Maurício Picarelli, convidamos o homenageado Carlos Antônio Soria Cáceres. Natural Paraguai, sempre teve a música presente em sua vida. Toca violão, guitarra, contrabaixo, sanfona, gaita de boca, flauta, acordeon, charango e trompete. Fez sua primeira apresentação aos 15 anos. Atualmente, se apresenta em várias outras cidades aqui dessa capital. Com indicação do deputado Maurício Picarelli, convidamos o homenageado Eliseu Pacheco. Eliseu Pacheco, em 1987, chegou em Campo Grande, foi presidente do governo estudantil, foi presidente do Conselho de Segurança da região do Rio Sul, desde 2010 faz parte da diretoria do Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias da Construção e do Mobiliário de Campo Grande, onde exerce a função de secretário-geral. Presidência concede a palavra ao ex-deputado Paulo Estevão da Cruz Souza para falar em nome dos homenageados. Prezado, estimado amigo Albino Romero, muitas graças por todo o que está sendo por o povo paraguaio que vive aqui em Campo Grande.
Antes de dar continuidade, eu quero contar uma particularidade. O Albino não é tão velho assim, e eu muito menos. Mas nossa amizade já tem por volta de 55 anos. Albino trabalhava na mercearia Princesinha, em Ponta Porã, que era de propriedade dos primos do meu pai. E ele já, aos 14 anos de idade, trabalhando, eu com meus 10, quando íamos a Ponta Porã, o Dudinho, o Labinho, os proprietários, diziam: Labinho, abre um, corta um salame aí, abre um guaraná para os guri. Senhores homenageados, senhoras e senhores, a minha ligação com o Paraguai, com a nação paraguaia, ela, eu estava fazendo a conta ali, está com 62 anos, 5 meses e 3 dias. Exatamente isso, 62 anos, 5 meses e 3 dias. Eu nasci em Dourados, no dia de la Virgen de Cacupé, del año 1955. Então, nasci já sob a bênção da Virgen de Cacupé, el 8 de diciembre. Por isso, talvez, explique o que meus filhos, e principalmente a minha filha que está aqui, Natasha: por que, pai, você é tão apaixonado pelo Paraguai? É transcendental isso. O nosso poeta Paulo Simões e nosso músico Messata conseguiram retratar nos seus versos e na música o que é ser sul-mato-grossense, o que é viver aqui na fronteira. Quando na música Sonhos Guaranis diz: Mato Grosso encerra em sua própria terra Sonhos Guaranis, e complementa dizendo que se não fosse a guerra, quem sabe isso aqui talvez fosse em outro país. Essa guerra que tivemos lá no passado, tão interessante, porque lutaram por questões distintas, por anseios distintos, quase que dizimaram o povo paraguai, Argentina, Uruguai, Brasil. Não sei se gerou sequelas para os argentinos, para os uruguaios, mas para nós, sul-mato-grossenses, nenhum. Foi uma misturada de gente que fez nascer esse povo, essa nação, que é a chamada Nação Guarani. Eu não consigo fazer uma distinção entre Brasil, Paraguai, entre Paraguai, província de Corrientes, Argentina, até porque nós, antes de sermos brasileiros, paraguaios e argentinos, estabelecido por um mapa político dos governos, nós somos uma nação guarani. Senhor Cônsul, parabenizo Vossa Excelência pela brilhante ideia de trazer a essa casa. E eu reforço o meu pedido aos deputados que aqui estão presentes, que leve aos demais deputados, que realmente façamos uma lei
para que se torne o Guarani a segunda, o segundo idioma oficial de Mato Grosso do Sul. Não é a riqueza, não são as divisas físicas ou políticas ou imaginárias que une o povo. O que une o povo é o idioma. Nós temos um exemplo, está aqui o cônsul honorário de Espanha, e ele sabe muito bem, na Espanha, um país de dimensão menor que talvez, um pouco maior que o estado de Mato Grosso do Sul, tem alguns idiomas. Então tem alguns problemas de convivência em território daquele tamanho. E que a coisa está evoluindo, porque o idioma castelhano, o castelhano é dominante. Mas tem o basco, tem o catalão, tem o galego, e que são povos distintos. E nós temos que ter, para que nós possamos ser uma nação Guarani, nós temos que ter o nosso idioma que nos une a isso. Embora façamos parte de Brasil, de Paraguai, de Argentina, e principalmente nós aqui da fronteira, irmanados como sempre estivemos. Que a guerra não deixou imperar o ódio entre nós. Muito pelo contrário, nós temos o amor pela tradição, o amor pelo povo paraguaio, o amor pela cultura paraguaia guarani. E eu volto aos versos de Almir Sater e Paulo Simões, quando ele diz, quando ele diz assim, que aquela voz primeira que de dentro sai, a voz primeira que de dentro sai, não é nada mais, nada menos que o grito sapucaí, que toda vez quando toca uma música guarani, todo brasileiro, todo paraguaio, todo brasileiro que mora aqui, é esse grito de guerra do povo guarani que agradece, e nós agradecemos essa homenagem, talvez nem tão merecida, porque fizemos pouco, porque devemos fazer mais. Muito obrigado, é agradecimento de todos. Agradecemos as sábias palavras aqui do Paulo Estevam, que mesmo falou em nome dos homenageados. Quebrando aqui o protocolo, antes de encerrar, eu quero aproveitar essa oportunidade mais uma vez para agradecer a presença de todos. Muito feliz por esse dia de hoje aqui, parceria de Simões Paraguai. Desejar aqui a todas as mães, é um ótimo dia das mães. Ótimo dia das mães. E cumprindo aqui o ritual, essa presidência agradece a presença das autoridades, das senhoras e dos senhores, convidados, familiares e amigos dos homenageados e aos membros do segmento de nossa sociedade aqui representada. Essa presidência vai encerrar a sessão solene em homenagem ao Dia do Paraguai. Está encerrada a sessão. Boa noite a todos.